há um ano, construí esse pequeno pedaço de floresta tropical. Isso é muito mais do que um tanque de cabeceira. Ele evoluiu para um ecossistema denso, repleto de vida. É neste vídeo que você pode ver tanto a brutalidade quanto a beleza da Mãe Natureza. E hoje, eu vou revelar a você toda a história da selva canibal no meu quarto. O tanque começou como um projeto de verão. Construí um fundo personalizado para o tanque usando madeira fantasma, spray de espuma e silicone. Nada demais. O tanque não seria o mesmo sem isso. Eu construí algumas rochas de lava em primeiro plano. Isso foi para criar a área de água. A parte de trás do tanque foi então preenchida com argila e substrato. A partir daqui, plantei o tanque e ficou completo. Não sabia que havia criado a base para um ecossistema. Na época, os únicos animais eram esses minúsculos caracóis de jardim que se enroscavam em uma das plantas. Com o passar do tempo, as plantas começaram a crescer e o musgo começou a aparecer. A progressão do tanque era lenta, mas claramente evidente. Assim que o mofo apareceu, introduzi várias espécies de colêmbulos no tanque. Eles prosperaram no ambiente humano. Senti que o aquário estava pronto para uma vida mais complexa, então peguei alguns camarões e caramujos da Malásia. Esses camarões eram tímidos, mas sempre saíam na hora da alimentação. Quanto aos caracóis, eles se instalaram imediatamente. Em apenas alguns dias, encontrei filhotes de caracóis espalhados por toda a parte. Para fazer o camarão se sentir mais em casa, acrescentei um pouco de flutuador de raiz vermelha. Essas plantas agiam como cobertura e faziam com que o camarão se sentisse seguro. Depois disso, não demorou muito para o camarão ficar ocupado. Aqui você pode ver uma camarão totalmente grávida. Ela carrega os ovos sob o abdômen e aqueles minúsculos pontos pretos são, na verdade, olhos. Houve uma explosão populacional e você pode ver isso claramente no lapso de tempo. Cerca de um mês depois, tudo ainda estava indo bem. Então eu estava pronto para colocar ali um predador de ponta, o caranguejo vampiro. Seus olhos brilham em um amarelo ameaçador, e é por isso que eles têm esse nome. Comecei com apenas 6 deles. Quando os coloquei no tanque, mal sabia do exército que eles se tornariam. Dei a cada um deles uma larva para se alimentar. Esse caranguejo come a sua comida como uma marmita para viagem. Eu sempre achei engraçado. Esses caranguejos são semiterrestres, o que significa que precisam de uma área de terra e água para sobreviver. Em terra, eles respiram usando uma fina camada de água em sua concha. Se você olhar de perto, poderá ver a água se movendo ao redor do exoesqueleto. Esse está até soprando bolhas. Os caranguejos costumam se aventurar na água em busca de uma refeição. Eles tentaram caçar o camarão, mas não tiveram muito sucesso. 2 meses depois, o tanque ainda estava prosperando. As plantas finalmente começaram a preencher o espaço e algumas delas desenvolveram cores malucas. Um dia eu fiquei perplexo quando encontrei filhotes de caranguejo vagando pelo tanque. Não eram muito maiores que uma semente de gergelim. Os bebês tinham uma camuflagem muito eficaz, pois se misturavam ao ambiente. Aqui você pode vê-lo comendo algumas algas. Os bebês foram uma surpresa incrível, embora eu tenha ficado preocupado. Eu temia que os caranguejos superpovoassem e haveria muitos deles. Eu precisava de uma solução, precisava de um novo predador. E é aí que entra a lagartixa matinal. Comprei 3 fêmeas adultas e achei que seriam a companheira de tanque perfeita. As lagartixas imediatamente passaram a residir no dossel. Os caranguejos adultos eram grandes demais para eles caçarem, mas os bebês, bem, os bebês poderiam se tornar uma refeição infeliz. Agora não eram apenas as lagartixas que caçavam os caranguejos bebês, os caranguejos caçavam os caranguejos. Aqui você pode ver um bebê caranguejo comendo seu próprio irmão. Eles eram canibais! Mostrou como a natureza pode ser brutal às vezes. Com o passar do tempo, o chão da floresta tornou-se muito mais do que apenas uma pilha de folhas mortas. Tornou-se um refúgio. Ainda haviam esses minúsculos caramujos que vagavam em busca de comida. Mais do que apenas a microfauna que vive aqui, era o lar dos caranguejos bebês. Eles raramente se aventuravam a explorar ou a se tornar a refeição de um outro alguém. À medida que os caranguejos cresciam, eles não precisavam mais da segurança do chão da floresta. Eles poderiam subir no dossel em busca de comida. Nessa fase, eles eram grandes demais para servir de refeição para uma das lagartixas. Eu até os via sentados pacificamente lado a lado. No dossel, os caranguejos encontraram refúgio nas bromélias. Essas plantas contêm muitas poças de água em suas folhas, que acabou sendo um esconderijo perfeito. Muitas vezes eu os encontrava escondidos nesses bolsos. Se eu chegasse muito perto, eles rapidamente mergulhariam mais fundo na planta. As lagartixas também chamam as bromélias de lar. Eu as encontraria escondidas entre as folhas e elas encontrariam abrigo aqui quando chovesse. Ah, sim! Esqueci de mencionar, o tanque tem chuva.
O tanque tem essas tempestades tropicais 5 vezes ao dia. A chuva forte traz as lagartixas e você pode até ouvi-las conversando entre si. Esse ruído de clique é, na verdade, a comunicação das lagartixas. Elas são animais muito sociais que gostam de ser alojados em grupos. Bem, o grupo deles está prestes a crescer porque eles colocaram pilhas e mais pilhas de ovos. Isso pode ser uma surpresa porque, se você se lembra, todas as lagartixas que comprei eram fêmeas. Então, como elas se reproduzem? Bem, essa não é uma lagartixa comum. Esse tipo de lagartixa pode fazer clones. Tudo o que você precisa é de uma lagartixa para iniciar uma população inteira. Com o passar dos dias, comecei a encontrar lagartixas bebês por todo o tanque. Elas foram extremamente rápidas e difíceis de filmar. Na maioria das vezes, eu as encontrava descansando entre as bromélias ou no alto da copa das árvores. Esse carinha estava bebendo em uma das folhas. Bichinhos engraçados, com certeza. E agora, isso nos leva aos dias atuais. Assim como o meu cabelo, o tanque não se parece em nada como ele estava um ano atrás. E cresceu demais. A diversidade na forma, tamanho e cor das folhas é extremamente variável. O ecossistema finalmente encontrou o equilíbrio onde nenhum animal supera o outro. Muitos dos caranguejos atingiram a idade adulta. Aqui, você pode ver um filhote de caranguejo juvenil e adulto na palma da minha mão. O menor caranguejo ainda não tem sua coloração adulta. Agora ele está limpando os olhos com as garras. Eles são como mini limpadores de para-brisa, porque os caranguejos não têm pálpebras. Eles têm que manter os olhos limpos manualmente. Você pode ver como o caranguejo juvenil desenvolveu certa cor em seus olhos e agora eles são de um laranja profundo. Resolvi dar pra ele um mimo, que no caso é um verme de sangue. Ele mal o tirou do meu dedo e começou a comê-lo. Sua boca era como um pequeno moedor de carne e ele comeu tudo. E aqui está um caranguejo adulto. Ele é claramente o maior e mais colorido dos três. Suas garras enormes eram desproporcionais ao seu corpo minúsculo. Tentei alimentá-lo com um grilo, mas ele o empurrou. Então eu tentei alimentá-lo com um verme de sangue e é claro que ele não hesitou em comê-lo. Ele comeu tudo em menos de um minuto. As lagartixas estavam prosperando e agora eu tinha mais de 30 delas. Não me senti confortável em deixá-las no tanque grande, então construí o seu próprio habitat. Eu tenho certeza de que vou fazer um vídeo delas no futuro. O tanque como um todo está definitivamente no seu melhor. A beleza está em sua constante evolução e mudança. Todos os dias há um novo crescimento, uma nova planta ou mesmo uma nova geração. Esse tanque não é o único projeto que eu estou trabalhando. No momento, eu estou construindo um paludário de 100 galões, um ecossistema de água salgada e estou mantendo uma colônia de vespas. Então, com certeza pode contar com esse tipo de conteúdo. Agora, aqui tá uma playlist completa de todos os vídeos que tenho desse tanque. Sinta-se livre para dar uma olhada. Obrigado por assistir e vejo vocês no próximo vídeo.